E o simbólico primeiro turno da Série B foi finalizado na noite desta terça-feira, onde, em jogo no Castelão, o Ceará bateu o time do Guarani, que, aliás, já está com um pé e meio na Série C de 2025. Com a finalização desta rodada, o Sport caiu mais uma posição e, neste momento, é o sétimo lugar. E após o término dessa rodada, eu vou trazer para você aqui as chances de acesso de cada time, de um dos sites especialistas em chances matemáticas no futebol. Você vai ver também que o Sport ainda continua ativo no mercado e devem existir novas dispensas, assim como novas chegadas para o restante do campeonato. Eu te conto tudo logo depois da vinheta. Fala, torcedor, seja bem-vindo ao canal IlhaTube. Aqui é o espaço de ardentes seguidores do Leão da Ilha do Retiro. Se é a sua primeira vez por aqui, esse é um canal que diariamente fala da Série B do futebol brasileiro, com foco especial no maior clube do Norte e Nordeste. Eu aproveito para te pedir que, se você ainda não é inscrito, você assim o faça, se inscreva, dê aquela moral, deixe seu like, recomenda aí para um amigo, é muito importante para nós, não leva nem 3 segundos e assim o nosso engajamento aumenta aqui no YouTube e o YouTube recomenda para mais e mais pessoas o nosso conteúdo, beleza? Nessa terça-feira, a Série B teve o simbólico primeiro turno finalizado em jogo no Castelão, onde o Ceará acabou batendo o Guarani. Guarani, aliás, que está com um pé e meio na Série C de 2025. E com esse resultado, o Sport acabou caindo uma posição e agora é o sétimo lugar. Eu te mostro na tela a classificação atualizada. Nesse momento, o G4 é composto por Santos, Novo Horizontino, Mirassol e Vila Nova, ou seja, três paulistas, 75% do G4 ocupado pelo futebol de São Paulo, que é realmente uma potência. O Santos tem 34 pontos, Novo Horizontino 33, seguido pelo Mirassol com 32, o Vila Nova tem 30, todos com 19 jogos. E ali os maiores perseguidores do momento são o América Mineiro, que vem na quinta posição com 30 pontos, o Ceará é o sexto com 29, o Sport o sétimo com 29 e o Operário o oitavo com também 29. Lembrando aí que três times têm jogos a menos nesse campeonato, que por enquanto são o Sport, que tem aí o jogo contra o Operário e o CRB a ser cumprido, o próprio Operário, que claro, tem o jogo contra o Sport, né, que eu já falei, e o CRB, que também enfrentará o Leão da Ilha do Retiro nas Alagoas, em data a ser marcada ainda pela CBF. Ainda não foi divulgada, nós esperamos para saber quando efetivamente esses dois jogos serão cumpridos. Esse atraso tem dois lados, né? O lado positivo é que dá tempo de chegar a reforços, dá tempo de recuperar lesionados, mas o lado negativo é a parte psicológica, porque o Sport acaba nunca se firmando ali no G4. E o site UFMG, que é especializado, tem o seu departamento especializado em futebol, divulgou de forma atualizada as chances de cada time em relação ao acesso para a primeira divisão. Nesse momento, o Santos puxa a fila com 70% e meio de probabilidades de acesso, está aí na tela, você está vendo. O Novo Horizontino vem logo na sequência com 61,5%, 61,4%, eu estou aqui arredondando. O Mirassol tem 51% de chances de acesso e o Sport fecha ali a quadra com 43,6% de acesso, seguido por Operário e Vila Nova, que tem 36,32% de acesso, né, de chances de acesso para a Série A de 2025. Esse site, ele pega alguns fatores para poder chegar nessa equação matemática, né? Ele vê o desempenho dentro de casa, ele olha o desempenho nas últimas 10 rodadas, ele olha o desempenho como visitante, ele olha o histórico na competição recente, incluindo as últimas edições, e aí ele crava, e eu entendo que a UFMG costuma ser geralmente o que mais se aproxima das chances de quando os campeonatos acabam daquilo que efetivamente acontece. Chama atenção aqui também alguns números que precisam estar na mira e no radar da diretoria rubro-negra, assim como do elenco também. Quando a gente olha a performance nas últimas 10 rodadas da Série B, o Sport obviamente não jogou em uma delas, que foi o jogo contra o Operário, o Sport aparece apenas em nono colocado.
Sport tem 51,85% de aproveitamento, com 14 pontos em 9 partidas disputadas, ou seja, 27 jogos. Se a gente quiser ser um pouquinho mais otimista e colocar o aproveitamento por percentual, esse 51,85 ainda assim não seria o suficiente para deixar o time da Praça da Bandeira entre os quatro melhores aproveitamentos dessas últimas 10 rodadas. Ele ficaria atrás ainda de Santos, Novo Horizontino, Ponte Preta, Paysandu e também do Vila Nova, ou seja, teria aí o sexto melhor aproveitamento. Um ponto que precisa também, com urgência, para o segundo turno ser melhorado, para que o acesso possa ser garantido, e que é um histórico do Leão, né, uma tradição, é o fator mando de campo. Se a gente olhar no campeonato desse ano, o Sport tem apenas o 12º melhor aproveitamento dentro do campeonato, dentre as 20 equipes aí que disputam, ficando atrás aí de times muito menos tradicionais, como é o caso do Amazonas, como é o caso do Operário, do próprio Mirassol, do Vila Nova, que tem feito um melhor aproveitamento do seu mando de campo. Então, o Sport precisa, nessa segunda volta da competição, utilizar a Arena e, quiçá, a Ilha do Retiro a partir de setembro, como um caldeirão, fazer ferver e desperdiçar menos pontos para garantir que o acesso possa chegar ali no final de novembro. E matéria da Folha de Pernambuco desta quarta-feira fala a respeito da atuação do Sport no mercado de contratações. Como você sabe, a janela foi aberta desde o último dia 10 de julho e de lá para cá o Sport já trouxe alguns reforços. O Alisson foi o último que foi apresentado nesta terça-feira, jogador que é zagueiro destro, atua também pelo lado direito, deve inclusive suprir a lacuna deixada temporariamente pelo Palacios, que se machucou em sua estreia no jogo contra a Ponte Preta. A diretoria crava que está atuante no mercado. O Sport deve ainda ter aí algumas dispensas. Todos nós estamos cansados de saber quem são os jogadores que o Sport não conta mais para o decorrer da competição: o Pablo Diego, o Vini Farias, o Riquelme, que virou quarta opção. O Sport não necessita mais dos serviços do Riquelme, que nunca conseguiu se firmar quando entrou. E possivelmente o Pedro Vilhena deve ser outro que deve ter o seu destino encaminhado para alguma outra equipe aí da Série B ou da Série C, uma vez que o Pedro ainda não completou a sua cota de partidas e pode jogar ainda a competição. Muitos nomes são especulados, né? O Manuel, o zagueiro, foi um desses nomes. Eu tenho um contato muito próximo de um amigo que é conselheiro do Fluminense, que me falou que o Sport abriu efetivamente negociação com o Manuel. No entanto, essa informação, ela foi dada na semana passada. Nesse ínterim, o Sport fechou a contratação do Alisson, e a ver se o Sport ainda continuará ativo no mercado para trazer um outro zagueiro, já que o Thierry continua ainda afastado pela lesão no calcanhar. Nessa terça-feira também, uma pista, né? Já que, dentre as tantas coisas a melhorar, um ponto positivo dessa diretoria é realmente a confidencialidade na questão das contratações. Então, nessa terça, a galera foi buscar na rede social que o Jonathan Caleri seguiu o Sport nas redes sociais. Se isso é uma pista ou não de um possível namoro, a gente só vai saber no decorrer desses próximos dias. O Caleri cairia como uma luva aqui, já que o Romarinho aí se machucou. O Sport continua necessitando de peças para o ataque, já que o Vini Faria e o Pablo Diego, como eu falei, estão aí numa lista de disponibilização do Sport para outros times, e o Sport precisa enxertar qualidade ali no ataque. Um outro nome que é constantemente especulado também na Ilha do Retiro é o volante Anselmo, que finalizou o seu contrato com o time da Arábia Saudita. Cogitou-se que o Anselmo teria feito um pedido de R$ 700 mil de salário. No entanto, um torcedor comentou isso numa rede social e o próprio Anselmo veio desmentir, falando que sabia da sua realidade, sabia da realidade do Sport e que não teria sido nem de perto essa a sua solicitação, e que poderia, inclusive, quem sabe, conversar com o Sport. A gente fica na expectativa, porque são posições que o Sport ainda precisa atuar. Ao meu ver, um volante, ainda talvez um lateral direito, já que nesse momento temos apenas o Di Plácido. O Alisson, que chegou, é majoritariamente zagueiro e o Palácio está machucado.
O Sport precisa trazer também um meia para a vaga do Alan Ruiz, que não teve ainda a sua substituição desde a sua saída para o time de Portugal, além de pelo menos mais um extremo. Para finalizar, torcedor, o Sport lançou nesta semana uma edição daquela camisa de 2000, né, de um dos grandes times do Sport, que foi quinto lugar na Copa João Havelange, que foi eliminado após aquela garfada do Paulo César de Oliveira em jogo contra o Grêmio, aquele time que foi campeão da Copa do Nordeste, foi pentacampeão pernambucano, camisa belíssima da linha própria, da marca PST. No entanto, fica aqui o nosso protesto para a diretoria rubro-negra. Camisa custando somente 264 pilas. É muito caro, né? O torcedor que precisa escolher entre colocar o pão dentro de casa e comprar um acessório do seu time de coração, obviamente vai priorizar a urgência. Esperava-se que, quando o Sport lançou essa linha própria, existissem produtos mais acessíveis. O Sport deveria se basear, por exemplo, em ações feitas aqui pelos nossos vizinhos no Ceará, o Fortaleza, o próprio Ceará, fizeram uma linha de entrada, né, uma espécie de réplica das suas camisas a preços muito mais acessíveis, que combate a pirataria e faz com que o faturamento do clube aumente. Então fica aí o nosso pedido de que os preços em relação à linha de marca própria do clube sejam melhor repensados e mais acessíveis à camada do povão, para que o Sport possa vestir o seu torcedor. Se você chegou até aqui, eu agradeço a sua companhia, reforço com você, deixa seu like, a tua inscrição, recomenda para um amigo. Nós voltamos a qualquer momento com novas do Leão. Deixo para você aquele abraço, que Deus abençoe sua vida, pelo esporte tudo.